falar de um projeto super fofo, voluntário, que está levando alegria para pacientes e acompanhantes em um hospital de Vitória. São dois cãezinhos muito dóceis, autorizados a entrar no local e tem contato com as pessoas, Nossa os cena. Pacientes. Que coisa mais linda, gente. Que cena de carinho linda. A visita acaba sendo um momento aí de descontração e alívio no meio do tratamento, que muitas vezes é difícil mesmo. Profissionais da saúde garantem que o resultado é um sucesso. Bora conhecer, gente? Já vou começar a reportagem apresentando para você o Dr. Frederico Alfredo e o Dr. Logan. Eles são especialistas na área da alegria. Quer ver? Olha só como é que ficam os pacientes quando os dois doutores aparecem para fazer uma visitinha de rotina. Gostou do Fred? Gostei. Eu quero um pra mim. E ele tá quietinho aqui, ó, recebendo carinho. Uma delícia, ó, que coisinha boa. Mansinho, né? Coisa mais gostosa, coisa mais gostosa. Ué, já quer levar pra casa, dona Suzete? Peraí, peraí. Pois é, ela tá fazendo um tratamento contra um câncer muito agressivo. Chegou aqui no hospital nesta semana. O ambiente frio, pesado e doentio se transforma quando os doutores em alegria aparecem. Um bem pra eles, né? É uma alegria. Olha lá, pra você ver que ela não quer largar, né? Isso é muito bom. É bom pro astral, bom pro dia, né? E você vê que o animal transmite um carinho, um amor tão grande que ela não quer nem largar. Eu quero um pra mim. Quer um pra senhora? Quero. Eu acho que o hospital vai ter que ver outro cachorro, viu? Que esse aqui já tem dona. Dona Yolanda não quis largar o Logan por nada nessa vida. Ela tá internada aqui, gente, por causa de dores no abdômen. Mas parece que as dores desaparecem quando o amiguinho pinta na área. É ou não é? Alegrou mais o dia da senhora, alegra, Dona Yolanda? Alegra, como? Alegrou mais o dia, né? Com certeza. Faz muita diferença, não faz? Ela passou aqui anteontem também, eu fiz uma farra. Ela gostou demais, eles estiveram aqui esses dias, ela ficou toda feliz. Ela gosta de animal, né? Ajuda porque a pessoa tá aqui, tá tratando, né? Então o psicológico fica melhor e isso, consequentemente, ajuda na cura da pessoa, né? Hein, psiu, você reparou um detalhe aqui, né? Se liga no jaleco e no crachá, meu amigo, minha amiga, aí não tem quem aguente não, né? Isso é luxo puro, viu? Essa dupla faz parte de um projeto que ganhou vida meses atrás no Hospital Santa Rita, em Vitória. Todo sábado, a visitinha é de lei. Clara é tutora do Logan. Sim. E a Jamile, tutora do Frederico. Fred, pros íntimos, né? A gente quer saber, pessoal, como que surgiu essa iniciativa? A iniciativa surgiu quando o Logan foi ser adestrado. Eu já tinha passado um período de depressão e percebi que o Logan gostava muito de gente, né? E quando ele foi ser adestrado, ele ficou cuidando da mãe da adestradora, a vovó. Ele ficava o tempo todo do lado dela. E eu resolvi escrever um projeto porque achei que eu devia dividir esse amor dele com as outras pessoas. E é legal que essa iniciativa, pessoal, ela beneficia mais de 100 pacientes em tratamento aqui no hospital, né, Jamile? Que felicidade fazer parte do momento, né, de momento de felicidade, de ajudar no tratamento também das pessoas, né? Bastante. É bom lembrar que o trabalho que eles fazem é voluntário, e nós como voluntários também. Isso é, a gente é retribuído em alegria, em leveza para a vida, porque o que a gente faz é compartilhar o amor que ele nos dá. E às vezes isso no dia a dia de um paciente faz bastante diferença. Para a gente, acompanhando já faz, é bastante gratificante participar desse projeto. O resultado é a evolução positiva dos pacientes. A alegria que essa dupla leva faz bem à saúde. Esse tratamento é espetacular, porque ele acaba atingindo outras esferas do tratamento do paciente, que não só a medicamentosa, que é a física. Então a gente consegue abordar esses pacientes com a pet terapia, com essa terapia assistida dos animais,
as outras esferas de sofrimento que esses pacientes têm, que é a parte psicológica, a parte social e a parte espiritual. E como vocês podem ver, o animal sempre traz alegria para todo mundo, né? Quando ele é bem visto, né? E ele é querido, né? Os resultados do projeto, né? Como ele visa o bem-estar social, cognitivo, afetivo do paciente, esse também tem sido os nossos resultados com os nossos pacientes. A gente vê uma melhora significativa, eles ficam mais felizes, ficam mais, né, entusiasmados quando tem a visita do Logan e do Frederico. Isso pra gente é bem recompensador. Primeiro de tudo que a gente percebe é a melhora no humor, né? Aquele paciente que às vezes está uns dias mais chorosos, mais deprimidos, tristes, quando chega o cachorrinho, você já vê um sorriso, você já vê uma alegria, né? Às vezes até um choro de emoção. Lembra de casa, tira essa coisa de hospital, então lembra do lar, lembra da casa, lembra do bichinho. Então o benefício, não tem dúvidas de que traz. Isso sem falar na emoção que esses dois doutores em alegria proporcionam para mais de 100 pacientes e acompanhantes. Não tem explicação. É difícil falar. Seu pai está em tratamento aqui no hospital, né? Há quanto tempo? Desde janeiro que a gente descobriu o problema dele. E ele está internado desde sexta-feira. Tem mais um pouquinho mais de uma semana. Aí hoje já não tem previsão de alta mais. E vai ser mais uma semana na companhia do Logan e na companhia do Frederico também. Ótimo, isso é maravilhoso, gente. Muito bom. Gente, tem até jaleco e crachá, os doutores ao da alegria. Parabéns aí para todos envolvidos.